Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E galera, trago novidades para vocês do Overwatch. Hoje é o segundo vídeo de Overwatch falando sobre o novo evento que vai ser o Summer Games, tá? O Lion fez um vídeo hoje falando que a gente teve a revelação de um novo mapa, que é de Busan, que é lá na Coreia, e vai ser um mapa do Lucio Ball, então o Lucio Ball vai voltar. E também a data do evento que começa dia 9, quinta-feira que vem. Bom, eu não esperava outra revelação hoje de nada, mas a Blizzard revelou uma nova skin pra gente, a primeira skin lendária do evento, que vai ser da D.Va para acompanhar o novo mapa. Então a Blizzard postou no seu Twitter oficial: tire uma onda com o visual jet ski da D.Va lendário, né? Legendário. Junte-se a nós em Busan para os Jogos de Verão 2018, que começa dia 9 de agosto, como eu já tinha falado para vocês. Eu vou ampliar a tela aqui, galera. Vamos ver junto a skin? Então vamos lá, vamos ver como é que tá. D.Va vai se transformar. O mecha muda tudo, ó. Jet skizão. Ficou bem legal a skin, cara. Mudou bastante. Eu quero ver a D.Va. Ó, D.Va ganhou um coletinho de jet ski. Eles mudaram o cabelo também? Não, não mudaram tanto o cabelo. Vou botar de novo aqui, galera. Vamos ver de novo. Quero ver o mecha agora. Tenho a parte para segurar ali em cima, né? Ah, ficou bem legal a skin, né? Aliás, galera, lembrando que eu quero falar para vocês que amanhã vai sair um vídeo aqui no canal, uma discussão minha e do Lion, a gente discutindo sobre os eventos do Overwatch, tá? Então não percam esse vídeo, que a gente vai dar a nossa opinião sobre o que a gente tá achando desse terceiro ano que vai começar, o que a gente espera desse terceiro ano do Overwatch que tá começando agora, porque o ciclo, né, de eventos tá começando de novo, voltou de novo o Summer Games. Então a gente tem um assunto bem importante para falar e dar nossa opinião sobre isso, o que que a gente tá achando e se a gente tá gostando da volta do Summer Games agora, tá? Então essa aqui é a nova skin da D.Va. Como sempre, todos os eventos, 3 mil de gold. Eu gostei bastante dessa skin até, espero conseguir ela. E é isso aí, galera. Se sair alguma outra skin, eu trago para vocês. Devem. A Blizzard agora, eu não sei por quê, mas eles estão fazendo isso para manter o hype no evento dia após dia. Então eles pegam e revelam a skin, revelam todas as skins basicamente. Você entra no jogo, às vezes tem uma, no máximo duas diferentes. Então eles estão revelando tudo antes. Chega no dia do evento, a gente não tem nenhuma novidade para mostrar para vocês. É tipo, a gente já mostrou tudo antes. Então, provavelmente nos próximos dias, até quinta-feira que vem, dia 9, a gente deve ter aí a revelação de todas as outras skins lendárias do evento, ok? Então é isso, galera. Deixar aquele like lá para ajudar o vídeo, né? Para compartilhar também. Agradeço quem fizer isso e, se for novo aqui, se inscrever, beleza? Tô indo nessa então. Valeu, fui!